Atenção! Dia 13 de maio é o Dia das Mães. E o Supermercado Japão vai realizar um café da manhã dedicado para nossas rainhas. Venha participar! Haverá sorteios de prêmios para quem comprar os produtos participantes. Compre duas balas Mentos e concorra a um micro-ondas. Compre um café Melita e concorra a um fogão. Compre três Rawls e concorra a um smartphone. Sorteio de jogos de panelas e muito mais. Será neste segundo domingo de maio, dia 13, na parte da manhã. Dia das Mães, no Supermercado Japão de Barueri. E atenção, não se esqueça, no Dia das Mães é um dia de dedicar, deixar a nossa rainha mais feliz. Todos os dias é o Dia das Mães, mas neste segundo domingo de maio, dia 13, o Supermercado Japão vai realizar um café da manhã, sorteios de prêmios e muito mais. Venha participar do café da manhã, dedicado para todas as mães. E sorteios de vários prêmios. Japão Supermercado de Barueri. Aqui, você é bem-vindo. Atenção! Dia 13 de maio é o Dia das Mães. E o Supermercado Japão vai realizar um café da manhã dedicado para nossas rainhas. Venha participar! Haverá sorteios de prêmios para quem comprar os produtos participantes. Compre duas balas Mentos e concorra a um micro-ondas. Compre um café Melita e concorra a um fogão. Compre três Rawls e concorra a um smartphone. Sorteio de jogos de panelas e muito mais. Será neste segundo domingo de maio, dia 13, na parte da manhã. Dia das Mães, no Supermercado Japão de Barueri. E atenção, não se esqueça, no Dia das Mães é um dia de dedicar, deixar a nossa rainha mais feliz. Todos os dias é o Dia das Mães, mas neste segundo domingo de maio, dia 13, o Supermercado Japão vai realizar um café da manhã, sorteios de prêmios e muito mais. Venha participar do café da manhã, dedicado para todas as mães. E sorteios de vários prêmios. Japão Supermercado de Barueri.